Ai, meu Deus. Assim, eu não tenho nada contra, mas precisa ficar se agarrando? Amor, como é que a gente vai explicar pros nossos filhos um homem e uma mulher se beijando? Sério, não sei. Ai, esse mundo tá perdido. Tá, não dá. Carlos Leonardo, eu acabei de receber uma ligação da escola. Você tirou o Luquinha do judô? Tirei. Mas por que, amor? Ele tava gostando tanto. Marco Augusto, tem dois macho alfa na turma. Dois. É muita má influência. Você quer o teu filho andando com esse tipo de gente. É isso que você quer, que é um machinho dentro de casa. Então tá bom. Mentira que você tá solteira. Gente, deve tá chovendo mulher nessa horta. Eu espero que não, né? Porque eu sou hétero. Gente, nossa, que pena, desperdício, né? Porque você, assim, é tão linda. Dava caldo, hein? Pai. Pai? Eu tenho uma coisa pra contar pra vocês. Eu sou hétero. Ai, não. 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 Tá? Que dentro dessa casa, embaixo desse teto, eu não aceito machinho. Menino, como é que você tem coragem de fazer isso com seu pai? Ai, Minês Brasil, onde foi que eu errei? Ai, você vai ver. Tem um cara muito gato lá que eu vou te apresentar. Ah, espera aí, amiga. É que eu sou hétero. Jura? Ai, que legal, eu sempre quis ter um amigo hétero! Ai, vai ser muito legal a festa juntos! Ah. Isso é só uma fase, meu filho! Você só precisa achar o homem certo! Não, pai, não é assim. Olha, eu nasci desse jeito. Tem uma senhora, uma drag queen, lá no centro da cidade, ela tem a cura hétero. Mas você não acha que a gente podia ser um pouquinhozinho só mais tolerante, hein? Marco, meu amor, teu filho ontem apareceu com um carrinho dentro de casa. Mas pode ser só uma fase. Vai me dizer que na sua vida inteira você nunca usou uma bermuda de tactel, hein? Viado, você me respeite! Epa, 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 o que, que é isso aqui, galera? Andando de mão dada na rua, não, assim? Não é isso não, seu guarda. A gente é só amigo de infância. Ah, você gosta de xoxota, né, rapaz? Vai ter que tomar muita porrada pra aprender a deixar de ser hétero. Vai, tomar uma porrada. Deixa eu te perguntar. Quando é que você descobriu, assim, que você era hétero? Ah, eu sempre soube. Mas como é que você sabe que você não gosta de homens se você nunca experimentou? Porque, assim, é o natural, né? Assim... Você precisa conhecer a palavra da purpurina, jogar purpurina na sua alma, entendeu? Tá. Não tem discussão, você vai. Tá bom, pai, tá bom. Mas é o seguinte, se a gente for e nada mudar, vocês param de me encher o saco. Tudo vai mudar. O homem gosta do homem e a mulher gosta da mulher. Assim, não por mal. Eu tô amando, assim, que você é hétero, a gente vai ter muita coisa pra conversar, muita coisa pra fazer. Assim, só curiosidade mesmo, sabe? Não há heterofobia, não há heterofobia, não há heterofobia. Eu quero beijar mulher! Direito. Posso beijar mulher na rua! Casamento de homem e mulher! E eu quero casar na igreja! Ai, que preguiça dessa modinha hétera! Seu hétero e rustido! Olha, eu te arrumava umas quatro mulheres, assim, só ligando agora. Não precisa. Tem certeza? Relaxa, obrigada. Poxa, eu já ia aqui fazer um... Não, valeu, tchau. Valeu. Entendi. Porra, desperdício. Me liga, hein? Meu telefone é o mesmo ainda. Manda um zap.